É. Meu nome é Renato. Sou professor do Departamento de Computação, da área de Sistemas de Computação, e o curso hoje, o primeiro curso da, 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 da escola de verão desse ano, vai ser sobre uma arquitetura de processadores nova que já está no mercado, disponível, que é a chamada Xeon Phi. Na verdade, o nome dela é aquela coisa estranha, né? Ele começou como Lábe que era uma tentativa da Intel de construir uma, uma GPU e passou por vários ciclos de desenvolvimento dentro da Intel que não dava certo, as mudava, aí passou para ser Knights Corner, Knights Landing, depois passou a ser a Men Integrated Core, ou MIC, ou Mike que é em inglês e aí chegou nessa Zion, em português Zion fi né, que é da letra grega Phi, mas em inglês eles falam Zion fi Então a ideia desse curso é falar um pouquinho sobre arquitetura. É, seria mais interessante fazer um curso hands-on, que a gente pudesse programar, ver como é que funciona, mas como isso é meio complicado, então eu vou falar em alto nível sobre o que é arquitetura, tanto do, do aspecto de hardware quanto de software, toda a plataforma de software dela. E aí, a parte mais interessante, que é como que programa ela e como é que programação está mudando nos últimos anos aí. Então, bem-vindos à Escola de Verão. 2015. Espero que vocês façam um bom proveito aí dessa palestra e das mais palestras que virão ao longo da semana aí, e também das visitas ao laboratório. Né? Perguntem, aproveitem, né? é, usufruam desse, dessa oportunidade. Aí. Então vamos lá. Os objetivos dessa palestra, então, como eu disse, é falar um pouquinho sobre a plataforma Zinho Fai, tendências globais. Nas arquiteturas, na verdade, o XeonFi é mais uma instância de uma tendência que a gente já vem observando aí nos últimos oito anos. É... E discutir um pouquinho de programação nessa plataforma. Mas, na verdade, o que você precisa programar para essa plataforma é um, um também né, padrão para as arquiteturas que estão emergentes atualmente. Né? As, as novas arquiteturas estão caindo no mercado aí. Aqui um pouquinho da família da Intel. Essa aqui é a família HPC da Intel, a família de High Performance Computing. É... Então, o primeiro processador da família é o, é o Xeon, né? O... Foi o primeiro 64 bits, né? Ele lançou paralelo com o Pentium 4, se não me engano. Né? E aí tem a linha desktop da Intel, que virou o Core, o I, essas arquiteturas I5 e I7 aí que é o que está hoje, né? E a Zion veio é, evoluindo também, né? Então passou do Zion original lá de 64 bits para o Zion 5100, a série 5100, depois a série 5500 e foi aumentando a quantidade de cores né? na, na arquitetura e aumentando a quantidade de threads por core também. Então passou depois o E5. Esse aqui é basicamente o que está movendo os supercomputadores atuais. O maior computador do mundo é o T1-2 na China. Né? Ele é esse processador que está dentro dele. É, tem a Ivy Bridge já. Né? E tem esse Haswell que já está para sair. Eu não sei se já saiu, se saiu tem pouco tempo, mas o Haswell é a micro-arquitetura dos i7s atuais. Né? Os i 7 do, do ano passado para cá já são nesse, nesse microarquitetura Haswell aqui. A Zion está evoluindo nessa linha também. E a gente tem em paralelo né, numa, outra, numa outra vertente o Zion, Fire, o coprocessador ZION FIRE. E aqui para a gente ter uma ideia de qual que é o tamanho dele, em número de cores, e número de tarefas simultâneas que ele consegue rodar. Então a gente observa né, um aumento aí, é, nas unidades funcionais da CPU, do, do processador. Né? Isso é uma tendência que durante muitos anos a gente não se preocupava em aumentar a quantidade de processadores, a gente se preocupava em fazer o processador mais rápido. Tá? Só que hoje em dia já não se consegue fazer o processador mais rápido. Nós já chegamos num limite que o custo de fazer o processador mais rápido é muito alto. E aí é muito mais barato então você colocar dois processadores lentos tá? dentro do mesmo circuito e aí você vê essa tendência claramente acontecendo na prática na indústria tá então primeiro era um core só e ele tinha esse conceito de hyperthreading da Intel que isso na verdade é uma marretagem é, ele tem um processador mas ele tem como se fosse dois contadores de programa né então ele consegue gerenciar duas tarefas simultâneas e a esperança dele é que ele sabendo que são duas tarefas simultâneas são dois contextos diferentes tá então não tem dependência entre um dado num contexto e um dado no outro contexto. E por isso ele faz melhor o uso das unidades funcionais, tá? Não tem nos pipelines por causa disso. Então ele pega uma tarefa, ele pega uma instrução de uma tarefa e uma instrução da outra tarefa, vai escalonando alternado para dentro do processador e com isso então, ele então consegue maximizar e consegue manter o pipeline mais cheio. Então esse é o Hyperthread. Então são duas threads com um core. Depois ele passou a esquecer esse Hyperthread e passou a ter dois cores, e duas threads. Tá? É, aí a thread era thread de verdade, era dois processadores independentes, depois voltou com a hyper Thread mas aí com quatro cores, então você tem oito threads no total, tá? depois passou para seis, usiam seis cores, esse nós temos uma porção dele aí, tá e você roda 12 threads ao mesmo tempo, depois passou para esse aqui que é o top 8 cores, já tem ele com 12 cores também, a t 12 ela roda com 12 cores tá? É, e um total de 16 threads, na verdade, o de 12 cores seriam 24 threads. E o Ivy Bridge vai para 10, 10 cores né? e 20 threads. É, o Xeon Phi, ele já tem mais de 60 cores. Tá? Então, a versão última dele, 61, mas já se fala de 62, depende de quanto eles conseguem enfiar dentro do circuito. E são 4 threads por core. Então, dá um total de 244 threads. Houve um aumento do, do hyperthreading aqui, passou de duas threads para quatro threads por hardware. Tá? São quatro contadores de programa para uma unidade executadora, né? um, um bloco, bloco funcional. É. Essa é a linha né, global de, de computação de alto desempenho da Intel. E o que é interessante é que nas duas você já vê o paralelismo como seno central. Então essa que é a grande tendência em computação é o que me faz repensar inclusive o que a gente tem ensinado na nossa graduação aqui de programação. A gente está muito focado em ensinar programação sequencial, mas se você programa sequencial, você está condenado a usar só um quarto do, do, seu, do seu telefone celular tá? até o telefone celular hoje já tem dois processadores e se você programa sequencial então você vai usar um dos dois. Tá? Com hyperthread HyperThread, então você vai usar um quarto da capacidade que você tinha. Então a tendência é programação hoje significa programação paralela. Tá? Então se você sabe programar, ou saber programar hoje, é saber programar paralelo. A arquitetura multicorda Intel, então é essa, é essa Zion, né? Esse Zion é a arquitetura multicorda da Intel. Ele. Opa! Ele é um processador genérico, processador de propósito geral, feito para desempenho. Tá? E mantendo a tradição da Intel de fazer, é, de, de, de manter o legado. Isso é uma tradição da Intel que é boa, mas ao mesmo tempo é um fardo gigantesco para eles carregar. Tá? Então a arquitetura Intel poderia ser muito melhor do que ela é se eles conseguissem esquecer o legado. Só que eles já tentaram fazer isso e foi um fracasso de mercado. Tá, eles tentaram fazer isso com a arquitetura, que eu não sei se vocês se lembram dela. É... Nossa, agora eu esqueci o nome. Itanium. Né? A arquitetura Itanium da Intel. É, foi uma tentativa da Intel falar disso, vamos esquecer o nosso legado. A história da Intel começou lá no 4004, que era um processador para um calculadorinho, né? 4 bits, se você fazer conta com o calculador. E eles mantêm a mesma conjunto de instrução, né? Desde a 4004 até o, até o i7 top de linha que você tem no seu desktop lá, ele mantém as mesmas instruções de tipo de dado, BCD e etc, etc, por causa de legado. Isso complica a arquitetura. Tá? As instruções são longas, são complexas, a codificação da instrução é bizarra. Tá? É, a Intel resolveu um dia que falou, vamos fazer outra arquitetura, começar do zero, que a gente consegue fazer muito melhor. E fizeram a Intel e ela era muito melhor. Só que ninguém compra, a tem, né? por quê? Porque vai ter que recompilar todos os programas, tá? E recompilar o programa parece uma coisa fácil, mas é, a gente que é programador sabe que recompilar sempre dá aquele medo, aquele frio na barriga, né? Teve uma época que eu trabalhava num projeto aqui no DCC, que quando falava que a gente estava desenvolvendo um sistema, que quando chegava o dia da recompilação, né? Era aquele dia que todo mundo ficava apavorado, né? Era uma semana para recompilar o código todo, porque era aquele desenvolvimento, né? 30 pessoas desenvolvendo, cada um fazendo um pedaço, na hora de compilar, vai sair compilando, ligando os códigos de todo mundo, aí dá aquele de pau, né? Então a gente sempre reservava uma semana inteira, né? Compila um pedaço, parou na linha 200, por quê? Está chamando o código. Quem escreveu esse código foi o fulano, quem escreveu o código está sendo chamado, foi o Ciclano. Vocês dois têm que sentar e ver por quê que está dando pau. E fica naquele rolo. E aí tem o um problema que o legado, né? muitas vezes o cara que escreveu o já morreu, comentar está em alemão, e aí como é que você faz? Aí como é que você faz? turma tu vai comprar o iTunes e comprar o meu Pint 1.4, eu prefiro ficar com o Pint 1.4. O iTunes não vendeu, a Intel teve que aí, o legado, que era um negócio bacana, mas é um fardo, vai ter, eles vão ter que carregar o fardo. tá e eles desistiram do iTunes e voltaram para essa arquitetura. E aí fizeram a Zion, né focado no desempenho, mas preservando o passado aí. Então ele é, ele, é, ele é apropriado para as aplicações genéricas, qualquer coisa que roda Intel, roda no e ele então roda aplicações sequenciais, ele é otimizado para aplicações sequenciais e também é otimizado para aplicações paralelas, porque ele tem múltiplos cores. Não são muitos, tá? mas são mais de um. Tá? Então no, no último aqui está em 12, né? que é o t, -Huan, t -Huan 2. lá tem de 12 é o, é o E5, né? o Zion é 5 com 12 cores. O foco dele continua sendo fazer o núcleo rápido. Tá? Então, ele ainda está no modo de operação de escalada de frequência. Fazer o núcleo rápido não necessariamente significa ser extremamente inteligente com ele. Tá? Quer dizer, tem vários jeitos de ser inteligente, né? tem vários jeitos de esfolar um gato. Você pode ser inteligente para fazer ele melhor, mais esperto, ou você pode ser inteligente para fazer ele um clock menor. Tá? Então, o objetivo da Intel, o objetivo de toda a indústria de processadores durante mais de uma década foi. Reduzir o clock, na rede, reduzir o período do clock, aumentar a frequência do clock. Com isso, todas as aplicações passam a dar mais rápido. Você tem uma máquina que roda 4 MHz, depois você passa ela para 1 GHz, ela vai ficar 250 vezes mais rápido, certo? E aí não tem coré-coré né? o Gol é barra limpa, certo? É, o o Zion nasceu nesse modo de operação escalada da frequência. O objetivo é fazer a frequência mais rápida, então ele, o objetivo é fazer o núcleo mais rápido que a gente conseguiu fazer. A ideia é ter poucas threads rápidas, poucos núcleos rápidos. E se a gente olhar no Top 500, eu não sei se vocês conhecem esse site aqui, é, esse site ele é atualizado duas vezes ao ano com as 500 máquinas mais rápidas do mundo. Tá? Quem mantém mantém esse, esse site mais, mas quem concebeu esse site foi um sujeito chamado Jack Dongar, que propôs um benchmark chamado Limpec é um núcleozinho de cálculo numérico, aquela disciplina que a gente faz, que todo mundo faz morrendo e quer acabar de pressa, né? Mas acabou que é uma das coisas mais úteis em computação, é o cálculo numérico. O LIMPAC, então, ele roda nas máquinas e ele te dá quantas operações por segundo você foi capaz de fazer. Basicamente, o cara que fez o LIMPAC sabe quantas contas ele teve que fazer para resolver aquela equação, ele vê quanto tempo gastou para rodar, divide um pelo outro, você tem milhões de operações de pontos flutuantes por segundo, ou... Mega né? Que é o nome que a gente dá para milhões de operações de pontos flutuante por segundo. E aí todo mundo mundo então pega o Linpack, roda o Linpack na sua máquina e manda de volta o resultado. E aí ele compara, faz um ranking das 500 máquinas mais rápidas do mundo. E se a gente olhar no ranking hoje, é, o ranking hoje, ele foi atualizado em novembro do ano passado. A atualização acontece em novembro e em junho, tá. Novembro é no Supercomputing, que é uma conferência tradicional de supercomputação que acontece nos Estados Unidos. <coughs> E no supercomputing tem o lançamento da, do, do benchmark e a atualização da página. E depois tem uma outra, uma contrapartida da supercomputing que acontece na Europa, que eu esqueci o nome dela, na Alemanha, acho que é na Alemanha, não sei se é na Europa inteira, ou se é só na Alemanha. Mas acontece em junho, basicamente. E lá tem uma outra atualização também, nessa conversa tem uma outra atualização do site. Então essa aqui é de novembro do ano passado, foi atualizada no supercomputing do ano passado. A máquina, a primeira a máquina mais rápida do mundo. É Tim e não sei como é que fala isso aqui. Dois, Que usa o Zion E5 de 12 cores. E além do Zion E5, ele tem também o Zion Fi. Dentro dele. Tá? Então a máquina tem Zion E5 mais IonFy. Depois disso tem a 3, 2, 3, 4, 5. São máquinas Blue Jean, máquinas Opteron. Então a gente pensa que a MD morreu, mas a segunda máquina mais rápida do mundo é o Opteron. Tá. E tem os Blue Jean da IBM. É, tem algumas coisas dedicadas da, da Cray. Né? A sexta. Já essa máquina PIS dentro da Suíça, tá? que roda também o é S5, de 8 cores, e mais a NVIDIA K20, que é um, um, um coprocessador, aí já é uma GPU. É, eu não sei se a gente consegue continuar dando o nome de GPU para essa coisa aqui, porque a K20, se não me engano, nem tem saída de vídeo. Tá? A K40 com certeza não tem saída de vídeo. Então é a GPU que faz tudo menos menos gerar imagem no seu monitor. Né? Então é engraçado. A, a, a placa gráfica que não tem saída <laughs> de vídeo, mas aconteça. A K40 eu tenho certeza que não tem. Eu acho a K20 também, não. Mas, for, normalmente, não fazer mais Elas são usadas para fazer cálculo mais rápido. Mas a gente continua chamando ela de GPU, né? Então a gente continua chamando de processador gráfico, muito embora você tá, o que está menos importante para você é gráfico. Nossa, eu brinco que computação só serve para duas coisas, né? Três coisas, na verdade, que serve computação. Uma é para fazer controle de estoque de padaria. Ou da, da pet shop da sua tia, ou da, né? qualquer coisa desse tipo. Essa é a parte chata de computação. Deixa para os outros fazer A outra parte de computação que aí já é interessante, difícil e complicada, e demanda vocês como profissionais, é explodir bomba atômica. <laughs> Porque a explodir a bomba atômica de verdade é feio, está proibido, mas todo mundo quer, né? Porque... Então, já que você não pode explodir, você faz a next best thing, né? a próxima coisa, né? Que é simular a bomba explodindo. Tá? Então, aí você tem que fazer aquela continha, né? F igual a MA, né? Força, igual a massa, aceleração, para todos os átomos da sua bomba atômica. Para todos os nanosegundos da evolução do tempo e ver como é que a bomba está explodindo e quantas pessoas estão morrendo, e os prédios caindo. E vira um jogo de interessante. Essa é divertido, né? É computação legal de fazer, mas tem gente morrendo, não, tem uma contrapartida ruim. Então tem a terceira coisa que é legal mesmo de fazer computação, que é joguinho. Né? Aí você pode matar a gente à vontade, né? Eu nem sei porque que eu cheguei nesse assunto, não, mas tudo bem. A gente está falando de GPU. né? Vamos voltar aqui para a sétima máquina do mundo, que é a Stampede. Essa máquina aqui é uma máquina que está na Universidade, no Texas. É, não lembro qual, que é parecida com a de cima, tá? só que ela está rodando o Zion Phi, Zion Phi, tá? E depois da sétima, essas três aqui na top tentam rodando a Zion. E depois da décima máquina, a vigésima segunda máquina, o processador é o Zion também. Então, o, o multicore da Intel, ele é uma máquina top de linha. Nas top 20, eles têm. Nas top 22, eles têm 15 máquinas. Tá? Então, das 22 máquinas mais rápidas do mundo, 15 são movidas a Xeon. Tá? E a outra arquitetura da Intel, eu não sou funcionário da Intel, tá gente? É só porque eu proposto é falar da arquitetura da Intel. É, é essa arquitetura que é chamada. Mini Integrated Core, então ele tem a Multicore E a Mini Core, os caras são meio pouco Criativos com geração de nome Ela é arquitetura Diferente, orientada A aplicações que são massivamente paralelas Então para o Zion A aplicação tem que ser diferente, ele não roda Mais aplicação qualquer Ela até roda, mas não vai ser, mas não vai ser Apropriado Não vai ser suficientemente otimizado, não vai ser rápido tá? Ele roda Mas não vai ser rápido ela foi concebida para rodar, rodar aplicações que são massivamente paralelas. O ganho dele está em paralelismo maciço. É, por outro lado, ele compartilha a base do Intel Xeon. Então, o processador dentro da Xeon Fire é um Xeon. Então, você roda o mesmo bytecode. Você, você programa igual. Tá? Você não tem que mudar é igual a NVIDIA. Você tem que ter é um conjunto de instruções diferente. É tudo diferente. Certas coisas faz, certas coisas não faz. Aqui... Também certas coisas faz, certas coisas não faz, mas a arquitetura é a mesma. Tá? Só que tem algumas instruções que não existem, etc, etc. Mas as ferramentas são as mesmas e o conjunto de instruções é basicamente o mesmo também. Então essa a Intel usa como propaganda para por que o Xeon Fire é melhor do que do o que GPU. Tá? Eu hoje em dia, a gente programa em C todos os dois, então tanto faz, tá certo? A gente vai programar em C no fim das contas, então dane-se o que está por baixo. Mas, né tem o um argumento lá. E a ideia dele é ter muitos núcleos, tá? muito mais do que aquela meia dúzia uma dúzia de núcleos, e muitas threads, e cada thread ser uma thread SIMD. Essa thread SIMD é uma thread vetorial, ou seja, é, no lugar de eu ter uma conta que eu faço A igual a B mais C, eu na verdade eu tenho um array inteiro. A é um array de 30 posições, B é uma array de 30 posições, e C é uma array de 30 posições. E eu faço a conta inteira. Primeira posição de A é igual à primeira posição de B mais primeira posição de C. A segunda posição de A é igual à segunda posição de B mais segunda posição de C. Tá claro? Todas essas operações são é feitas num ciclo só, tá? num, numa execução só. Então essa é, que é as arquiteturas SIMD ou as arquiteturas vetoriais. Isso aqui é, foi um modo de paralelismo que existiu né, há muitos anos atrás, que depois ganhou, perdeu força. Depois com gráficos ganhou força de novo, porque gráficos, né, as GPUs. É, gráfico você acaba tendo que virar geometria, né? E geometria, é, a geometria que o Euclides propôs era toda de, de predicados e etc, acerções e tal, axiomas, né? Essa não é muito útil para o computador, não, que teria que pensar, né? Mas existe a geometria analítica, que é quando você transforma a geometria em aritmética, né? E aí essa aritmética acaba virando uma aritmética de matrizes. E aí então você tem vetores e matrizes, multiplicação vetorial, e por conta disso, então, as, as, as máquinas SIMD voltaram à, à moda né, dentro das GPUs. Só que com a turma que viu, a turma da bomba atômica, viu a turma do joguinho fazendo trocentos milhões de contas por segundo e falou: ah, peraí, aí, aí é né, covardia, eu também quero as trocentos milhões de contas por segundo. Então as GPUs começaram a ser migradas para uma computação genérica, permitir programação genérica na GPU. E com isso, então as GPUs de hoje deixaram de ser vetoriais, passaram a ser escalares, né? faz conta com um inteiro só. Se você quiser somar 10 vetores, 10 elementos, então você tem que fazer um for. Né? um loop, e soma os seus 10 elementos. O zion, ele mantém vetorial. Então, você não tem que fazer o for, você faz uma instrução só e ele soma os 10 elementos para você. Então, e para você ter desempenho, então, você tem que ter isso aqui. Se você não tem vetorial, você vai estar usando um décimo da capacidade. Você tem 10 unidades lógico aritméticas se você fizer a conta com um número, vai usar uma conta. Então, você está usando um décimo da sua capacidade de fazer contas. A graça, então, é que as ferramentas e os modelos de programação são unificados. Tá? Então, você tem um primeiro, você tem o seu código, que é um código que você pode usar, a própria Intel tem todo um suíte de, de ferramentas, né? mas você vai usar, pode usar o GCC normal e o código, você pode gerar o código para multicore ou gerar o código para minicore a partir da mesma plataforma. Basta uma recompilação do mesmo código. Tá? Isso é um ganho significativo. <laughs> Falando um pouquinho da arquitetura, tá? Uma introdução então ao processador z Fi primeiros Primeiro os avanços, né? Dele. É, o primeiro avanço é a quantidade de cores que cresceu significativamente. Então ele passou de 12 para 60. Tá? Então é 5 vezes mais cores. E o core não é o foco, não é o core, é rápido. Tá? Então o core é de 1.1 GHz enquanto o Xeon está rodando 4 GHz. Então um quarto da frequência. Hã? Também. E também para ele ser menor. Né? Para você poder colocar um tanto deles lá dentro. Né? Para você poder fazer o core mais rápido, acaba que o circuito tem que ficar grande. E você poder escalar quatro threads por core. O que vai te dar 4 vezes 61, 244 threads simultâneas é, Gerenciadas pelo RAD. É, o ZionFi, ele tem uma memória de 8 GB. E montada em barramentos DDR5, etc, etc, que tem uma capacidade de, de transferência né, entre memória e CPU de, que chega no pico de 352 GB por segundo. Então, é uma taxa bem alta de transferência de dados. Tá? Mas isso aqui é pico, né? é um de pico. Ela tem instruções vetoriais de 512 bits. Então, isso é um outro avanço, ele dobrou o tamanho da maior instrução vetorial que ele tinha na arquitetura Intel, né, passou para 512 bits, é, e ele roda Linux. Tá? O Intel, o Xeon Fire, ele é um coprocessador, igual uma placa de vídeo, você espeta ele na máquina lá no barramento PCI Express, e ele vai aparecer como se fosse um cluster de Linux, você dá Telnet para ele, ou SSH para ele, roda, etc, etc. Tá? Então, é Linux, normal acesso via IP. E os resultados obtidos pela arquitetura, né, alguns, aqui um resumo muito básico, né, você tem acima de um teraflops é, de, de capacidade de realização de contas é, de precisão dupla. Tá? Então são os inteiros, os, os floats grandes, né, os double. Né? Então é uma capacidade surpreendente de fazer contas. Isso é o que fez com que a T1, T1E2 se, se tornasse a marca mais rápida do mundo. Não, um cluster, você pode dar um, para qualquer core. Né? É como cada se fosse. Core, é, cada core é um, é um, tem um endereço. MIC0, MIC1, MIC2, você vai acessando. Aí os nomes ficaram confusos, né? eles chamaram de Zion Farm, mas é MIC, né? porque entre Knights Corner, Knights Landing, depois virou Mena Integrated Core, depois virou Zion Farm. os nomes estão tá confusos. Cada hora você chama um nome, tem lá que é KC, né? Por que, que essa função chama KC? Né? É de Knights Corner, né? da arquitetura. É, então, uma, uma taxa de operação aqui de 1 teraflops, é, uma largura de banda com a memória acima de duas vezes a velocidade do Xeon E5, que era o top de linha, então ele já é duas vezes mais rápido a, a, a acesso à memória, e o desempenho por watt, que é outra métrica que hoje em dia está ganhando importância, né? é, ele é mais de quatro vezes o desempenho por watt do Xeon E5. Tá? Isso é se você pegar a capacidade de fazer conta dele e dividir pelo pela consumo de energia. Tá? Ele é quatro vezes maior, essa, essa razão do, em relação ao Zon E5. Então a graça é, essa plataforma né, é uma plataforma que pode estar no núcleo de várias aplicações que demandam computação de alto desempenho. Tá? A Intel construiu essa arquitetura para ser a arquitetura motor das aplicações. Chamadas aplicações de computação de alto desempenho. Não que outras computações sejam de baixo desempenho. Eu acho que ninguém trabalha em computação de baixo desempenho, certo? Mas essas são chamadas aplicações de alto desempenho.